jogar no ataque. Nunca esperar na retranca, porque você fica na retranca, você pode levar um gol de bobeira, alguma coisa. Então a gente sempre joga no ataque, porque o ataque é a melhor defesa. Beleza. Ponto do pé do central. Nelson, o que você atribui a essa terceira colocação no campeonato? Eu acho que a gente veio para o primeiro turno um pouco mal. A gente até pensava que não ia classificar, mas aí na segunda fase do campeonato a gente se destacou, não perdemos nenhum jogo. Viemos para a semifinal, infelizmente fomos infelizes. O Jaci não pôde comparecer, eu machuquei no primeiro tempo e a gente não foi feliz no segundo tempo com a equipe da Genética e acabamos que disputar o terceiro e quarto lugar. Nosso, e esse campeonato é o primeiro que nós realizamos aqui no nosso clube. Sempre nós realizamos em campo do Bonfim, no campo da Genética. O que você acha que foi a realização desse campeonato? Eu acho que foi muito bom elaborado. Eu acho que a gente deveria ter feito isso antes. Eu acho que a sua administração está sendo assim, perfeita. A entidade precisa disso. Precisava trazer alguma coisa para agitar a associação, entendeu? Agitar a FUSP. Eu acho que está no caminho certo. Eu acho que o próximo campeonato vai ser mil vezes melhor que esse campeonato foi. Obrigado. Sobre a realização e organização do campeonato, vocês têm alguma colocação? No meu modo de pensar, não tem crítica nenhuma, pelo contrário, tem mais é que parabenizar o pessoal da diretoria, que mais eventos desse tipo aconteçam, né? Porque tudo isso daqui serviu muito para unir o pessoal. Você está vendo que tem. Campeonato de um altíssimo nível, o pessoal, apesar de ser o futebol um jogo de briga e garra, não teve complicações maiores, né? Eu acho que esse tipo de coisa tem que ser feito cada vez mais. O pessoal da diretoria está de parabéns. Bom, complementando o que o Jaci disse, eu acho que está no caminho certo. Eu acho que tem que ser feito mais campeonatos, tirando, claro, algumas exceções que tem mesmo desavença dentro do futebol. Futebol é briga, é garra, é vontade, mas todo mundo quer ganhar. Mas tirando esses problemas detalhes aí, eu acho que o julgamento que acontecer aí às terças, quartas-feiras, nas reuniões, que o pessoal julga, a gente vai com o tempo eliminando esse tipo de pessoal que vem criar atrito aqui dentro. Então, é fora da área.
dentro da área. Foi bem. Foi na bola, vamos sair. Não precisa virar aí, você fica na área. Não. Foi bem? Pra se fazer também, né? Se quiser, tá com medo de bater. Ó. Eles estão com medo de bater. Ó. Não é furão, não. Não, não. Desculpa. Foi com o primeiro pau, né? Não sei interessante. Eu não vi que eu vi aí, mas salvou a pata. Eu não sei. Eu não sei. Vai, Bibi, mete aqui dentro. Vai, Nelly, vamos fazer! Ai. Não. Tem 23 pontos. Mas eu conheço o pessoal lá do Rio, não fala mais técnico, né? Não foi mais uma coisa de hoje. Você não é Ah, entra. Entra aqui pro lado direito, tá fácil, é por aqui. Não pode pegar a área. Ô, Zé Marcos! Zé Marcos, qual a expectativa pro segundo tempo? Dá pra chegar lá? Dá pra virar? Não, agora eu creio que no segundo tempo é tudo ou nada, né? Não tem agora como... Não tem esquema, vamos partir, vamos largar o esquema, vamos largar tudo, vamos partir pra cima, vamos ver o que, que vai dar. Não tem que condições de virar assim. É o tal negócio, né? Quem não faz, toma. Você acha que esse pênalti aí havia necessidade? Não? É, aquela falta, acho que é o nervosismo do time que nunca chegou na decisão, então todo mundo fica oriçado. Então é isso aí, falta conversar. Dois foram na bola e perderam a bola e ainda cometeu o pênalti. Tá bom, vamos lá, boa sorte. Companheiro Binho, vice-presidente da CUSP, organizador do campeonato. Então, Binho, está chegando o final, a decisão, e atingiu os objetivos que você estava traçando? Bom, acho que o objetivo principal desse evento, né, como consta lá no regulamento, na cabeça de nós que organizamos o evento, é realmente isso que está acontecendo até agora. Para a nossa felicidade, não teve nenhum incidente grave, realmente está havendo uma confraternização entre os funcionários. Isso a gente pode ver logo após o término dos jogos, né, que todas aquelas discussões que há dentro das quatro linhas, cada um defendendo a sua camisa, logo depois o pessoal, saindo do campo, o pessoal se encontra lá na área da lanchonete, bate seu papo, faz discussões, todo mundo vai para casa assim, com a cabeça bem tranquila, tá? E cumprindo aquele objetivo que é não só da entidade que organiza, como que de todo mundo que participa, todos os jogadores que participam, né? Que é realmente um lazer sadio, orientado e bem organizado, como a gente tem conseguido fazer esse ano. O calendário esportivo desse ano ainda prevê mais um campeonato de integração. Vamos se iniciar a partir do mês pelo nosso campeonato. Campeonato de sênior, campeonato de vôlei, campeonato de truco, enfim, uma série de atividades aí. Nós vamos conseguir? Eu acredito que tudo que a gente colocou no calendário esse ano, no calendário esportivo, a gente tem conseguido cumprir. Né? Eu acho que esses campeonatos que você relatou agora, que constam
no nosso calendário esportivo, nós acho que não vamos ter dificuldade em cumprir. Né? Então, o pessoal já está aí na expectativa e a gente está tudo arrumado para iniciar esses outros eventos logo que terminar o campeonato. Da equipe de segurança, que infelizmente se acidentou, ele vai relatar isso. Paulo, você está sendo considerado como um grande desfalque e talvez o time de segurança possa até perder esse campeonato em virtude das suas ações. Como foi esse acidente? Qual foi a sua fatalidade? Como aconteceu? O problema foi ontem, estava saindo de casa, né, fazer a mulher das filhas com a bagaceira, e eu entrei no meio de uma perua, né? O cara desceu. Machucou a menina, ficou de cabeça, né? E tá com a parte toda afetada, né, do rosto, né? E a mulher? Também machucou. Você acha que dá pra jogar ainda hoje ou isso tá descartado? Ah, dá, porque o problema maior foi com a filha, né? Já saiu do hospital, quando saiu agora há pouco no hospital, então já tá tudo bem, né? Mas o problema maior é com ela, nós tínhamos pulando na mão, só mais dá pra jogar. Quer dizer que você vai estar disposto a jogar? Eu vou ver se vai continuar a jogar, sim. Tá bom, boa sorte. Oh, mas que beleza, beleza, beleza. Eu ouvi falar que... Só vai sair o Jones, porque o Indiana vem depois do almoço, alô? Sozinho, Marcelo. Rápido. Vem da área, Marcelo. Vem da área. É gol! Zelão! Calma, tudo! É gol! Vai! Você acredita que a genética ainda pode chegar lá? A gente desde o começo do jogo está tentando, vocês estão vendo aí que está filmando. Mas é muita falta de sorte. No fim do jogo o nosso zagueiro lá pôs a mão na bola e foi pênalti. O jogo estava ganho já, faltava 2 minutos. Vamos tentar na prorrogação agora fazer o que nós fizemos no tempo normal. Tudo bem? Estamos aqui com o Zé Marcos, representante do segurança. Muita emoção, uma final realmente digna do esforço que a gente fez. Zé Marcos, essa humildade que vocês têm apresentado desde o início dessa
dessa disputa. Você acredita ainda que a segurança pode virar esse jogo? Ela saiu em desvantagem desde o início, tem empatado, empatou agora no final. Isso quer dizer que ela pode chegar lá, você acredita? É como eu te falei no início, né? Nós não temos obrigação de ganhar. Nós estamos aqui, entendeu? Competindo com o pessoal, entendeu? Para nós o mais importante é a integração dos funcionários. Agora esse negócio de ganhar ou perder é consequência, assim, entendeu? Como nós estamos de desvantagem, como eu te disse, vamos partir por tudo ou nada. Levamos a sorte? Não sei se levamos, entendeu? Mas agora, prorrogação não tem prognóstico. A gente vai entrar para ganhar, realmente a gente vai entrar para ganhar. Quer dizer que você está atribuindo isso à humildade com que vocês têm encarado essa final? É claro, o time é um todo, né? É, não existe aquela estrela que sobressai, né? Então o time é um todo e o conjunto está prevalecendo. Boa sorte. Saiu um gol que empatou e agora vem essa decisão. Olha, é um problema sério que acontece no futebol, né? E à medida que não tem cuidados com as coisas, as recomendações dadas ao time, acontece nesse tipo de lance. Porque o futebol realmente é uma caixinha surpresa. Quando você pensa que você está com a vitória, você não está. Quando você pensa que ganhou o jogo, você não ganhou. Então aconteceu isso. Apesar de estar faltando 2 minutos, a gente pediu uma maior atenção ao pessoal e infelizmente foi um gol de pênalti. Praticamente o caso da partida. Então é isso que o futebol nos proporciona. Mas a partida está muito boa, movimentada, está um espetáculo para todos esses associados aqui. E isso que é importante. Um jogo limpo, sem pancadaria, sem nada. Então, agora a prorrogação ou os pênaltis que vencem melhor. Silvio, vocês também, assim como o time da genética, têm disputado essa final com muita humildade. Você atribui que essa humildade com que vocês encararam isso é que fizeram com que vocês disputassem essa final? Exatamente. Porque isso foi, dentro do que ocorreu no nosso time esse ano, essa humildade foi que realmente levou a gente até a final. Com muita união, muita humildade, que isso que foi interessante. E foi uma coisa que realmente eu recomendei muito ao jogador depois que eu parei de jogar. Porque de qualquer maneira eu sou um elemento do grupo. Tá bom? Boa sorte. Obrigado. Então é um time que realmente eles têm percebido uma grande união e uma humildade acima de tudo. Você está atribuindo que essa união, essa humildade fez com que chegasse essa disputa? E o que você está esperando agora para essa decisão final? Eu acho que sim, e esse resultado que chegou agora, eu acho que está sendo digno de uma final. Está sendo, eu acho, o melhor jogo do campeonato, independente dos times que estão. A gente já, nós já estamos, eu acho, satisfeitos com o resultado, mas nós vamos tentar ganhar. Eu acho que o que ganhar é merecedor do título, porque foi um jogo limpo, sincero, e eu acho que foi o melhor jogo do campeonato. Palhaçada. Elio, você está... elogiando as atitudes do juiz, você acha que ele tem apitado corretamente até agora? Ô Zé, primeiramente bom dia, né? Olha, depois que ele começou a apitar, eu acho que às vezes ele teve um errinho, mas que passou muito despercebido demais, entendeu? Mas eu acho tudo que ele está apitando, eu acho que está correto, certo? Então eu acho, opinião minha, que está sendo de bom para ótimo. O que você sentiu quando você ouviu que ele apitou um pênalti? Você foi direto para a bola, pegou, quer dizer, essa confiança fez com que vocês pudessem empatar e ocasionou essa prorrogação? É, porque até hoje aqui eu não perdi pênalti. Então mesmo que eu não fosse na bola, os caras pedem para me bater. Então a gente já vai com mais confiança, né? Eu acho que eu fui feliz. Boa sorte. Obrigado. Falta mais 5. Mais 5 minutinhos. Vou falar pra ele trazer uma garrafa d'água. Vai, Danilo! Tá pra fora! Vai, Danilo! Tá botando! Vai, Danilo!
Recorda até mesmo. Não, não é lindo bater no... Vai, Dizé! Vai, Dizé! Aí, bora fora, bora! Vai, por cima, ali, por cima! Já baixou, viu? Tá sem marca. Já baixou. Senta aí, Grande artilheiro, campeão, parabéns. Zelão, aqui você atribui essa vitória, acho que a conquista desse campeonato.
Eu atribuo principalmente à garra do pessoal da segurança, né? A gente estava muito desacreditado. Eu acredito mais no esforço de cada um, né? Depois na reta final a gente conseguimos completar o time, porque o time vinha numa sequência faltando jogadores. Na hora que na reta final que nós precisamos, os jogadores compareceram, conseguimos colocar o time pra frente. Falou. Tá aqui o Tutu, jogador da Genética. E aí, Tutu, o que você achou dessa grande final? Você viu que jogo muito bonito, é bem disputado, dominou. Soube aprender mais o futebol força, né? Mas teve ótimo, tá de parabéns pelo jogo. Nesse final, Tutu, o time da Genética perdeu no mínimo uns 3 gols. Você atribui essa falta de sorte, o nervosismo, o fato de você nunca ter disputado uma final? É, aí uma final é difícil, né, velho? Que coisa difícil mesmo, mas nervosismo nessa hora se esquenta, se controla. Mas teve ótimo, né? Participar mais vezes, chegar na final e levantar o canal. Essa conquista que vocês tiveram, muita gente tem falado na unidade, na união de vocês. Enfim, o que você atribui a essa grande conquista? Foi uma raça, a gente vem lutando sempre, né, com a definição nossa é conseguir tentar ganhar. Conseguimos reunir todo mundo aí. Quero uma medalha. Bem, aí para o próximo campeonato, vocês vão estar com esse time desse jeito ou vem algum reforço? A gente pretende manter esse time, se puder vir mais alguém, melhor. A gente reforça mais o time, né? Também queria agradecer a FUS, que fez um belo campeonato, foi bem organizado. Mas parabéns também, a FUS. Obrigado, Almeida. Parabéns. Pela F, jogador da Genética, considerado também um dos jogadores técnicos. Se você esteve contundido nesse campeonato, quer dizer, esse baixo rendimento teu contribuiu para essa falta de condição? É, eu sou bem de uma torção muito forte no campeonato amador da cidade, né? Eu estou sem joelho para o jogo e eu estou recuperando, não estou totalmente recuperado. Então, não sei se vocês notam que vocês correm, que tem bola aqui. Quando eu divido, eu deixo a bola para o adversário, para não ir de medo de ter voltar até uma contusão, né? Então, é onde que... Você pode render 100%, você não rende, você rende 70%. Então é, você joga com medo, entendeu? Você joga sempre com medo. Então você deixa sempre a bola para o adversário para não ter uma contusão forte. É, só esses gols que vocês perderam no final, essa falta de sorte, você atribuiria isso? E também dessa grande final que foi realizada, eu gostaria que você falasse sobre isso. Olha, foi uma grande final, foi um jogo muito bem disputado. Jogo é jogado. O pessoal da segurança, o time deles mereceram, porque o que vale numa final é aquele time que corre mais, tem mais espírito de luta, que chega mais, que batalha. Agora, o fato de nós perdermos esses gols no final, nessa prorrogação, isso não foi falta de sorte. Isso daí é que chega uma hora que o pessoal está cansado, ele está exausto, ele não consegue mais raciocinar o futebol. Então é onde que isso, o cara tenta querer dar o de calcanhar, mas isso é cansaço.